Aí galera, hoje a gente tá aqui na Bosa Suspensões. E aí vamos mostrar pra vocês alguns dos carros que vão estar presentes na FENAC dia 10 de setembro. Vem ver, gente. Muitos são os carros que vão estar lá presentes. E aí galera, então a gente viu um pouquinho dos projetos hoje da Bosa Suspensões. E aí o nosso amigo Leandro. Esse aí é um dos carros, pessoal, que vai estar. Esse é o nosso carro-chefe do Márcio, da 3 Custom. Todo um hardline trabalhado aqui pela gente, a mala feita por eles lá, né? E é um dos projetos que vão estar na Expo. Tem mais o Celta e tal. É um dos projetinhos que a gente está preparando, vai ter bastante carro top. Alguns que eu não consegui trazer hoje para mostrar. Mas hoje está no evento? Com certeza, com certeza vai ter bastante projeto. Tem projeto agendado pela frente, né? Bastante kit art, hoje é o carro-chefe, né, da loja. Sim. E é isso aí. Então é isso aí. Vou mostrar um pouquinho do interior da loja Bosa Suspensões. Vocês podem ver aqui que a oficina está cheia, a loja bombando, a galera representa e gosta muito do trabalho da Bosa Suspensões aqui na região. Os brothers fazem um serviço caprichado e a clientela é boa.
A loja também tem tradição aí em participar dos eventos, campeonatos rebaixados, vários troféus aí, mostrando destaque nas competições. E é isso aí então, galera. Essa foi a loja Bosa Suspensões. Em breve na Expo Bartos Fenac. Então tá aí, galera, mais uma visita em lojista, né? E agora é isso, a Expo Bartos foi fazer esse trabalho, né? Nas lojas, o pessoal conhecer os projetos. Então, lojista, quiserem uma visita da Expo Bartos, fazer uma filmagem nos carros, só dá uma chamadinha. Pessoal, aí se inscreve no canal, deixa o seu joinha. E é isso aí, galera. Falou! Obrigada!